Salmo 4. Ouve-me quando eu clamo, ó Deus da minha justiça. Na angústia me deste largueza. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Filhos dos homens, até quando convertereis a minha glória em infâmia? Até quando amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, pois, que o Senhor separou para si aquele que é piedoso. O Senhor ouvirá quando eu clamar a ele. Perturbai-vos e não piqueis. Falai com o vosso coração sobre a vossa cama e calai-vos. Ofereceis sacrifícios de justiça e confiai no Senhor. Muitos dizem: quem nos mostrará o bem? Senhor, exalta sobre nós a luz do teu rosto. Puseste alegria no meu coração, mais do que no tempo em que se lhes multiplicaram o trigo e o vinho. Em paz também me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Salmo 14. Diz o nécio no seu coração: não há Deus. Eles se corromperam, e abominável se fizeram nas suas obras. Não há quem faça o bem. O Senhor olhou desde os céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento, que buscasse a Deus. Todos se extraviaram, juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem, não há nenhum sequer. Não têm entendimento todos os que praticam a iniquidade, que comem o meu povo como se comessem pão, e não invocam o Senhor. Ali se apavoraram de pavor, porque Deus está na geração dos justos. O conselho dos pobres é o Senhor, mas vós confundis o conselho dos pobres, porque o Senhor é o seu refúgio. Ó, quem dará de Sião a salvação de Israel? Quando o Senhor fizer voltar o cativo do seu povo, Jacó se alegrará e Israel se regozijará. Salmo 18. Eu te amarei, ó Senhor, força minha. O Senhor é a minha rocha, a minha fortaleza e o meu libertador. O meu Deus, a minha fortaleza, em quem confio. O meu escudo e a força da minha salvação, a minha alta fortaleza. Invocarei o Senhor, que é digno de louvor, e serei salvo dos meus inimigos. Laços de morte me cercaram, e torrentes de impiedade me assolaram. Laços do inferno me cederam, e armadilhas de morte me surpreenderam. Na minha angústia invoquei o Senhor, e clamei ao meu Deus. Ele ouviu o meu clamor do seu templo, e o meu grito chegou perante ele, aos seus ouvidos. Então a terra se abalou e tremeu. Os fundamentos dos montes se moveram e se abalaram, porque ele se indignou. Subiu fumos da sua narina e da sua boca um fogo devorador. Ais dele saíram brasas ardentes. Inclinou os céus e desceu, e havia densas trevas debaixo de seus pés. E andou sobre um querubim e voou. Sim, voou sobre as asas do vento. Fez das trevas o seu esconderijo, a sua tenda ao redor de si. Escuridão de águas, espessas nuvens dos céus. Da resplandecência diante dele, as suas nuvens passaram, granizo e brasas de fogo. Trovejou também o Senhor nos céus, e o Altíssimo deu a sua voz. Granizo e brasas de fogo. Enviou as suas setas e os dispersou. Lançou muitos raios e os fez fugir. E então apareceram os leitos das águas, e os fundamentos do mundo foram descobertos pela tua repreensão. Ó Senhor, pelo sopro do teu furor. Enviou desde o alto e me tomou, tirou-me das muitas águas, livrou-me do meu inimigo forte e dos que me aborreciam, porque eram mais poderosos do que eu. Anteciparam-se no dia da minha calamidade, mas o Senhor foi o meu amparo, e me pôs num lugar espaçoso. Livrou-me, porque se agradou de mim. O Senhor me recompensou segundo a minha justiça, segundo a pureza das minhas mãos me retribuiu. Porque guardei os caminhos do Senhor, e não fiz iniquidade contra o meu Deus. Porque todos os seus juízos estão diante de mim, e os seus estatutos não me abandonei. Eu também fui sincero para com ele, e guardei-me da minha iniquidade. Pelo que me recompensou o Senhor segundo a minha justiça, segundo a pureza das minhas mãos diante dos seus olhos. Com o misericordioso te mostrarás misericordioso, e com o homem íntegro te mostrarás íntegro. Com o puro te mostrarás puro, e com o perverso te mostrarás severo. Porque tu salvas o povo aflito, mas os olhos altivos abatê-los-ás. Pois tu acenderás a minha candeia. O Senhor, meu Deus, iluminará as minhas trevas. Porque contigo desbarato exércitos, e com o meu Deus salto muralhas.
O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é provada. Ele é um escudo para todos os que nele confiam. Pois quem é Deus, senão o Senhor? E quem é rochedo, senão o nosso Deus? O Deus que me cinge de força e aperfeiçoa o meu caminho, faz os meus pés como os das servas e me põe sobre as minhas alturas. Ensina as minhas mãos para a guerra, de modo que os meus braços dobraram um arco de bronze. Também me deste o escudo da tua salvação, e a tua destra me susteve, e a tua mansidão me engrandeceu. Alargaste os meus passos debaixo de mim, e os meus pés não vacilaram. Persegui os meus inimigos e os alcancei, e não voltei sem que os tivesse consumido. Eu os feri, de modo que não se puderam levantar. Caíram debaixo dos meus pés. Porque me cingiste de força para a peleja. Fizeste abaixo dos meus pés os que contra mim se levantaram. Fizeram os meus inimigos voltar atrás, e eu os destruí e os consumi. Clamaram, mas não houve quem os livrasse, ainda ao Senhor, mas ele não os respondeu. Então os esmiucei como o pó diante do vento, lançá-los-ei fora como a lama das ruas. Livraste-me das contendas do povo, povos me guardaste para a cabeça das nações. Um povo que eu não conhecia me servirá. Ao ouvir falar de mim, me obedecerão. Os filhos do estrangeiro se sujeitarão a mim. Os filhos do estrangeiro desmaiarão e sairão aterrados dos seus esconderijos. Viva o Senhor, e bendito seja o meu rochedo, e exaltado seja o Deus da minha salvação. Grande é Deus que me dá a vingança, e subjuga os povos debaixo de mim, que me livra dos meus inimigos. Sim, tu me exaltaste sobre os que se levantaram contra mim. Livraste-me do homem violento. Pelo que eu te louvarei entre as nações, ó Senhor, e cantarei louvores ao teu nome. Grande salvação dá ele ao seu rei, e faz misericórdia para com o seu ungido, para com Davi e a sua descendência, para sempre. Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Salmo 27. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Quando os malvados, meus adversários e meus inimigos, se chegaram contra mim para comerem as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Ainda que um exército me cercasse, o meu coração não temeria. Ainda que a guerra se levantasse contra mim, nele confiaria. Uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei, que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor e aprender no seu templo. Porque no dia da adversidade me esconderá no seu pavilhão. No oculto do seu tabernáculo me esconderá. Por-me-á sobre uma rocha. Também agora a minha cabeça será exaltada sobre os meus inimigos, que estão ao redor de mim. Por isso, oferecerei sacrifícios de júbilo no seu tabernáculo. Cantarei sim, cantarei louvores ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz quando clamo. Tem também piedade de mim e responde-me. Quando tu disseste, buscai o meu rosto, o meu coração te disse a ti, o teu rosto, Senhor, buscarei. Não escondas de mim a tua face. Não rejeites ao teu servo com ira. Tu foste a minha ajuda. Não me deixes nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me recolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e guia-me pela vereda direita, por causa dos meus inimigos. Não me entregues à vontade dos meus adversários, pois se levantaram falsas testemunhas contra mim e os que respiram crueldade. Pereceria sem dúvida, se não cresse que veria a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera no Senhor, anima-te, e Ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor. Salmo 30. Exaltarei a ti, ó Senhor, porque tu me elevaste, e não fizeste os meus inimigos se alegrarem sobre mim. Senhor meu Deus, clamei a ti, e tu me saraste.
Senhor, fizeste a minha alma subir da sepultura, preservaste-me a vida, para que não fosse a cova. Cantai louvores ao Senhor, vós os seus santos, e dai graças ao seu santo nome. Porque a sua ira dura só um momento, no seu favor está a vida. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Na minha prosperidade eu disse: jamais serei abalado. Senhor, pelo teu favor, tu me firmaste como montanha forte. Tu escondeste o teu rosto e fiquei perturbado. A ti, Senhor, clamei e ao Senhor supliquei. Que proveito haverá no meu sangue quando descer a cova? Por acaso te louvará o pó? Anunciará a tua verdade? Ouve, Senhor, e tem misericórdia de mim. Senhor, sê o meu ajudador. Tornaste o meu pranto em festa, tiraste o meu saco e me cingiste de alegria, para que a minha alma te cante louvores e não se cale. Senhor meu Deus, eu te darei graças para todo o sempre. Salmo 34. Bendirei ao Senhor em todo o tempo, o seu louvor estará continuamente na minha boca. A minha alma se gloriará no Senhor, os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandeci ao Senhor comigo e juntos exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor e ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Olharam para ele e foram iluminados, e os seus rostos não ficaram confundidos. Clamou este pobre, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor vós, os seus santos, pois não tem falta alguma àqueles que o temem. Os filhos dos leões necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam ao Senhor de nada têm falta. Vinde, meninos, ouvi-me. Eu vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que deseja a vida, que quer largos dias para ver o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem enganosamente. Aparta-te do mal e faze o bem. Procura a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para desarraigar da terra a memória deles. Os justos clamam, e o Senhor os ouve, e os livra de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado, e salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Ele lhe guarda todos os seus ossos, nem sequer um deles se quebra. A malícia matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será condenado. Salmo 40. Esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor, e me tirou de um poço horrível, de um charco de lodo. Pôs os meus pés sobre uma rocha e firmou os meus passos, e pôs um cântico novo na minha boca, um hino ao nosso Deus. Muitos o verão, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança, e que não respeita os soberbos, nem os que se desviam para a mentira. Muitas coisas maravilhosas fez o Senhor, que é digno de ser louvado. Ninguém pode compará-las contigo. Quisera anunciá-las e de falar delas, mas são mais do que se podem contar. Sacrifício e oferta não quiseste. Abriste os meus ouvidos. Não pediste holocaustos nem ofertas pelo pecado. Então disse eu: eis aqui estou, no rolo do livro está escrito a meu respeito. De fazer a tua vontade, ó Deus meu, me agrada, e a tua lei está no fundo do meu coração. Preguei a justiça na grande congregação. Eis que não refreiei os meus lábios. Senhor, tu o sabes. Não escondi a tua justiça no meu coração. Declarei a tua fidelidade e a tua salvação. Não ocultei a tua misericórdia e a tua verdade na grande congregação. Tu, Senhor, não retires de mim as tuas misericórdias. Que a tua benignidade e a tua verdade me guardem sempre. Porque males sem número me cercaram. As minhas iniquidades me atingiram, de modo que não posso ver. São mais do que os cabelos da minha cabeça, e o meu coração me falha. Agiliza-te, ó Senhor, em me livrar. Apressa-te, ó Senhor, em ajudar-me. Sejam envergonhados e confundidos, juntamente os que procuram a minha vida para a destruir. Voltem para trás e confundam-se os que me fazem mal. Sejam assolados pela vergonha os que me dizem: ah,
Folguem e se alegrem em ti todos os que te buscam, e digam continuamente: engrandecido seja o Senhor, os que amam a tua salvação. Eu sou pobre e necessitado, mas o Senhor cuida de mim. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Ó Deus meu, não tardes. Salmo 46. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas do mar rugam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujos canais alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará, desde o romper da manhã. As nações se enfureceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz, a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde e contemplai as obras do Senhor, que desolações fez na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra. Quebra o arco, corta a lança e queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 51. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado, porque eu conheço as minhas transgressões, e o meu pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei, e fiz o que é mal perante os teus olhos, de maneira que serás justificado quando falares, e puro quando julgares. Eis que em iniquidade fui formado, e em pecado me concebeu minha mãe. Eis que te agradei em verdade no íntimo, e no oculto me fazes conhecer a sabedoria. Purifica-me com hisopo, e ficarei limpo. Lava-me, e mais branco do que a neve serei. Faze-me ouvir júbilo e alegria, para que se regozijem os ossos que tu quebraste. Esconde o teu rosto dos meus pecados, e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim, ó Deus, um coração puro, e renova em mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença, e não retires de mim o teu Santo Espírito. Torna a dar-me a alegria da tua salvação, e sustém-me com um espírito voluntário. Ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e os pecadores se converterão a ti. Livra-me dos homicídios, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua cantará alto a tua justiça. Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca publicará o teu louvor. Pois não te agradas de sacrifícios, senão que eu os desse. Não te comprases com holocaustos. Os sacrifícios para Deus são o espírito quebrantado. Ao coração quebrantado e contrito, não desprezarás, ó Deus. Faze o bem a Sião, segundo a tua boa vontade, edifica os muros de Jerusalém. Então te agradarás dos sacrifícios de justiça, das ofertas e holocaustos. Então oferecerão novilhos sobre o teu altar. Salmo 70. Apressa-te, ó Deus, em me livrar. Acode, Senhor, em meu auxílio. Sejam envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Voltem atrás e sejam confundidos os que desejam o meu mal. Voltem imediatamente cobertos de vergonha os que dizem: alegrem-se e se regozijem em ti todos os que te buscam. E digam continuamente: engrandecido seja o Senhor, os que amam a tua salvação. Eu sou pobre e necessitado. Apressa-te, ó Deus, em me livrar. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não tardes. Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios,
Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. O Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois que tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei num alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Salmo 103. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. É Ele quem perdoa todas as tuas iniquidades, quem sara todas as tuas enfermidades, quem redime a tua vida da destruição, quem te coroa de benignidade e de misericórdias, quem farta a tua boca de bens, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e julga a todos os oprimidos. Fez conhecidos os seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. Misericordioso e piedoso é o Senhor, longânimo e grande em benignidade. Não estará para sempre contendendo, nem para sempre se ira. Não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos retribuiu segundo as nossas iniquidades. Pois assim como o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece dos que o temem. Porque ele conhece a nossa estrutura e sabe que somos pó. Os dias do homem são como a relva, como a flor do campo, assim ele floresce. Soprando nela o vento, desaparece, e o seu lugar já não a conhece. Mas a misericórdia do Senhor é desde a eternidade e até a eternidade sobre os que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos, sobre os que guardam a sua aliança, e os que se lembram dos seus mandamentos para os cumprir. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e o seu reino domina sobre tudo. Bendizei ao Senhor, vós, seus anjos, fortes em poder, que cumpris a sua palavra, obedecendo à voz da sua palavra. Bendizei ao Senhor, vós, todos os seus exércitos, os seus ministros, que fazeis a sua vontade. Bendizei ao Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Salmo 127. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. É em vão o vosso levantar cedo, o vosso repousar tarde, comer o pão de dores, pois assim dá ele aos seus amados, enquanto dormem. Eis que os filhos são herança do Senhor, e o fruto do ventre, o seu galardão. Como flechas na mão do valente, assim são os filhos da mocidade. Bem-aventurado o homem que enche deles a sua aljava. Não serão confundidos, mas falarão com os seus inimigos à porta. Salmo 4. Ouve-me quando eu clamo, ó Deus da minha justiça. Na angústia me deste largueza. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Filhos dos homens, até quando convertereis a minha glória em infâmia? Até quando amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, pois, que o Senhor separou para si aquele que é piedoso. O Senhor ouvirá quando eu clamar a ele. Perturbai-vos e não piqueis. Falai com o vosso coração sobre a vossa cama e calai-vos. Ofereceis sacrifícios de justiça e confiai no Senhor. Muitos dizem: quem nos mostrará o bem? Senhor, exalta sobre nós a luz do teu rosto. Puseste alegria no meu coração, mais do que no tempo em que se lhes multiplicaram o trigo e o vinho. Em paz também me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Salmo 14. Diz o nécio no seu coração: não há Deus. Eles se corromperam,
e abominável se fizeram nas suas obras. Não há quem faça o bem. O Senhor olhou desde os céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento, que buscasse a Deus. Todos se extraviaram, juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem, não há nenhum sequer. Não têm entendimento todos os que praticam a iniquidade, que comem o meu povo como se comessem pão, e não invocam o Senhor. Ali se apavoraram de pavor, porque Deus está na geração dos justos. O conselho dos pobres é o Senhor, mas vós confundis o conselho dos pobres, porque o Senhor é o seu refúgio. Quem dará de Sião a salvação de Israel? Quando o Senhor fizer voltar o cativo do seu povo, Jacó se alegrará e Israel se regozijará. Salmo 18. Eu te amarei, ó Senhor, força minha. O Senhor é a minha rocha, a minha fortaleza e o meu libertador. O meu Deus, a minha fortaleza, em quem confio. O meu escudo e a força da minha salvação, a minha alta fortaleza. Invocarei o Senhor, que é digno de louvor, e serei salvo dos meus inimigos. Laços de morte me cercaram, e torrentes de impiedade me assolaram. Laços do inferno me cederam, e armadilhas de morte me surpreenderam. Na minha angústia invoquei o Senhor, e clamei ao meu Deus. Ele ouviu o meu clamor do seu templo, e o meu grito chegou perante ele, aos seus ouvidos. Então a terra se abalou e tremeu. Os fundamentos dos montes se moveram e se abalaram, porque ele se indignou. Subiu fumos da sua narina e da sua boca um fogo devorador. Ais dele saíram brasas ardentes. Inclinou os céus e desceu, e havia densas trevas debaixo de seus pés. E andou sobre um querubim e voou. Sim, voou sobre as asas do vento. Fez das trevas o seu esconderijo, a sua tenda ao redor de si. Escuridão de águas, espessas nuvens dos céus. Da resplandecência diante dele, as suas nuvens passaram, granizo e brasas de fogo. Trovejou também o Senhor nos céus, e o Altíssimo deu a sua voz. Granizo e brasas de fogo. Enviou as suas setas e os dispersou. Lançou muitos raios e os fez fugir. E então apareceram os leitos das águas, e os fundamentos do mundo foram descobertos pela tua repreensão. Ó Senhor, pelo sopro do teu furor. Enviou desde o alto e me tomou, tirou-me das muitas águas, livrou-me do meu inimigo forte e dos que me aborreciam, porque eram mais poderosos do que eu. Anteciparam-se no dia da minha calamidade, mas o Senhor foi o meu amparo, e me pôs num lugar espaçoso. Livrou-me, porque se agradou de mim. O Senhor me recompensou segundo a minha justiça, segundo a pureza das minhas mãos me retribuiu, porque guardei os caminhos do Senhor, e não fiz iniquidade contra o meu Deus. Porque todos os seus juízos estão diante de mim, e os seus estatutos não me abandonei. Eu também fui sincero para com ele, e guardei-me da minha iniquidade. Pelo que me recompensou o Senhor segundo a minha justiça, segundo a pureza das minhas mãos diante dos seus olhos. Com o misericordioso te mostrarás misericordioso, e com o homem íntegro te mostrarás íntegro. Com o puro te mostrarás puro, e com o perverso te mostrarás severo. Porque tu salvas o povo aflito, mas os olhos altivos abatê-los-ás. Pois tu acenderás a minha candeia. O Senhor, meu Deus, iluminará as minhas trevas. Porque contigo desbarato exércitos, e com o meu Deus salto muralhas. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é provada. Ele é um escudo para todos os que nele confiam. Pois quem é Deus, senão o Senhor? E quem é rochedo, senão o nosso Deus? O Deus que me cinge de força e aperfeiçoa o meu caminho, faz os meus pés como os das servas, e me põe sobre as minhas alturas. Ensina as minhas mãos para a guerra, de modo que os meus braços dobraram um arco de bronze. Também me deste o escudo da tua salvação, e a tua destra me susteve, e a tua mansidão me engrandeceu. Alargaste os meus passos debaixo de mim, e os meus pés não vacilaram. Persegui os meus inimigos e os alcancei, e não voltei sem que os tivesse consumido. Eu os feri, de modo que não se puderam levantar. Caíram debaixo dos meus pés, porque me cingiste de força para a peleja. Fizeste abaixo dos meus pés os que contra mim se levantaram. Fizeram os meus inimigos voltar atrás, e eu os destruí e os consumi.
Clamaram, mas não houve quem os livrasse. Ainda ao Senhor, mas ele não os respondeu. Então os esmiucei como o pó diante do vento. Lançá-los-ei fora como a lama das ruas. Livraste-me das contendas do povo. Povos me guardaste para a cabeça das nações. Um povo que eu não conhecia me servirá. Ao ouvir falar de mim, me obedecerão. Os filhos do estrangeiro se sujeitarão a mim. Os filhos do estrangeiro desmaiarão e sairão aterrados dos seus esconderijos. Viva o Senhor, e bendito seja o meu rochedo, e exaltado seja o Deus da minha salvação. Grande é Deus que me dá a vingança e subjuga os povos debaixo de mim, que me livra dos meus inimigos. Sim, tu me exaltaste sobre os que se levantaram contra mim. Livraste-me do homem violento. Pelo que eu te louvarei entre as nações, ó Senhor, e cantarei louvores ao teu nome. Grande salvação dá ele ao seu rei, e faz misericórdia para com o seu ungido, para com Davi e a sua descendência, para sempre. Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Salmo 27. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Quando os malvados, meus adversários e meus inimigos, se chegaram contra mim para comerem as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Ainda que um exército me cercasse, o meu coração não temeria. Ainda que a guerra se levantasse contra mim, nele confiaria. Uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei: que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor e aprender no seu templo. Porque no dia da adversidade me esconderá no seu pavilhão. No oculto do seu tabernáculo me esconderá. Por-me-á sobre uma rocha. Também agora a minha cabeça será exaltada sobre os meus inimigos, que estão ao redor de mim. Por isso, oferecerei sacrifícios de júbilo no seu tabernáculo. Cantarei sim, cantarei louvores ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz quando clamo. Tem também piedade de mim e responde-me. Quando tu disseste, buscai o meu rosto, o meu coração te disse a ti: o teu rosto, Senhor, buscarei. Não escondas de mim a tua face. Não rejeites ao teu servo com ira. Tu foste a minha ajuda. Não me deixes nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me recolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho, e guia-me pela vereda direita, por causa dos meus inimigos. Não me entregues à vontade dos meus adversários, pois se levantaram falsas testemunhas contra mim, e os que respiram crueldade. Pereceria sem dúvida, se não cresse que veria a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera no Senhor, anima-te, e Ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor. Salmo 30. Exaltarei a ti, ó Senhor, porque tu me elevaste, e não fizeste os meus inimigos se alegrarem sobre mim. Senhor, meu Deus, clamei a ti, e tu me saraste. Senhor, fizeste a minha alma subir da sepultura, preservaste-me a vida, para que não fosse a cova. Cantai louvores ao Senhor, vós os seus santos, e dai graças ao seu santo nome. Porque a sua ira dura só um momento, no seu favor está a vida. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Na minha prosperidade eu disse: jamais serei abalado. Senhor, pelo teu favor, tu me firmaste como montanha forte. Tu escondeste o teu rosto e fiquei perturbado. A ti, Senhor, clamei, e ao Senhor supliquei. Que proveito haverá no meu sangue quando descer a cova? Por acaso te louvará o pó? Anunciará a tua verdade? Ouve, Senhor, e tem misericórdia de mim. Senhor, sê o meu ajudador. Tornaste o meu pranto em festa, tiraste o meu saco e me cingiste de alegria, para que a minha alma te cante louvores e não se cale.
Senhor meu Deus, eu te darei graças para todo o sempre. Salmo 34. Bendirei ao Senhor em todo o tempo, o seu louvor estará continuamente na minha boca. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandeci ao Senhor comigo e juntos exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor e ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Olharam para ele e foram iluminados, e os seus rostos não ficaram confundidos. Clamou este pobre, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor vós, os seus santos, pois não tem falta alguma àqueles que o temem. Os filhos dos leões necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam ao Senhor, de nada têm falta. Vinde, meninos, ouvi-me. Eu vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que deseja a vida, que quer largos dias para ver o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem enganosamente. Aparta-te do mal e faze o bem. Procura a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para desarraigar da terra a memória deles. Os justos clamam, e o Senhor os ouve, e os livra de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado, e salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Ele lhe guarda todos os seus ossos, nem sequer um deles se quebra. A malícia matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será condenado. Salmo 40. Esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor, e me tirou de um poço horrível, de um charco de lodo. Pôs os meus pés sobre uma rocha e firmou os meus passos, e pôs um cântico novo na minha boca, um hino ao nosso Deus. Muitos o verão, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança, e que não respeita os soberbos, nem os que se desviam para a mentira. Muitas coisas maravilhosas fez o Senhor, que é digno de ser louvado. Ninguém pode compará-las contigo. Quisera anunciá-las e de falar delas, mas são mais do que se podem contar. Sacrifício e oferta não quiseste. Abriste os meus ouvidos. Não pediste holocaustos nem ofertas pelo pecado. Então disse eu: Eis aqui estou, no rolo do livro está escrito a meu respeito. De fazer a tua vontade, ó Deus meu, me agrada, e a tua lei está no fundo do meu coração. Preguei a justiça na grande congregação. Eis que não refreiei os meus lábios. Senhor, tu o sabes. Não escondi a tua justiça no meu coração. Declarei a tua fidelidade e a tua salvação. Não ocultei a tua misericórdia e a tua verdade na grande congregação. Tu, Senhor, não retires de mim as tuas misericórdias. Que a tua benignidade e a tua verdade me guardem sempre. Porque males sem número me cercaram. As minhas iniquidades me atingiram, de modo que não posso ver. São mais do que os cabelos da minha cabeça, e o meu coração me falha. Agiliza-te, ó Senhor, em me livrar. Apressa-te, ó Senhor, em ajudar-me. Sejam envergonhados e confundidos, juntamente os que procuram a minha vida para a destruir. Voltem para trás e confundam-se os que me fazem mal. Sejam assolados pela vergonha os que me dizem: folguem e se alegrem em ti todos os que te buscam, e digam continuamente: engrandecido seja o Senhor, os que amam a tua salvação. Eu sou pobre e necessitado, mas o Senhor cuida de mim. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Ó Deus meu, não tardes. Salmo 46. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas do mar rugam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujos canais alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará, desde o romper da manhã. As nações se enfureceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz, a terra se derreteu.
O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde e contemplai as obras do Senhor, que desolações fez na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra. Quebra o arco, corta a lança e queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações. Serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 51. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado, porque eu conheço as minhas transgressões, e o meu pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei, e fiz o que é mal perante os teus olhos, de maneira que serás justificado quando falares, e puro quando julgares. Eis que em iniquidade fui formado, e em pecado me concebeu minha mãe. Eis que te agradei em verdade no íntimo, e no oculto me fazes conhecer a sabedoria. Purifica-me com hisopo, e ficarei limpo. Lava-me, e mais branco do que a neve serei. Faze-me ouvir júbilo e alegria, para que se regozijem os ossos que tu quebraste. Esconde o teu rosto dos meus pecados, e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim, ó Deus, um coração puro, e renova em mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença, e não retires de mim o teu Santo Espírito. Torna a dar-me a alegria da tua salvação, e sustém-me com um espírito voluntário. Ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e os pecadores se converterão a ti. Livra-me dos homicídios, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua cantará alto a tua justiça. Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca publicará o teu louvor. Pois não te agradas de sacrifícios, senão que eu os desse. Não te comprases com holocaustos. Os sacrifícios para Deus são o espírito quebrantado. Ao coração quebrantado e contrito, não desprezarás, ó Deus. Faze o bem a Sião, segundo a tua boa vontade, edifica os muros de Jerusalém. Então te agradarás dos sacrifícios de justiça, das ofertas e holocaustos. Então oferecerão novilhos sobre o teu altar. Salmo 70. Apressa-te, ó Deus, em me livrar. Acode, Senhor, em meu auxílio. Sejam envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Voltem atrás e sejam confundidos os que desejam o meu mal. Voltem imediatamente cobertos de vergonha os que dizem: alegrem-se e se regozijem em ti todos os que te buscam, e digam continuamente: engrandecido seja o Senhor, os que amam a tua salvação. Eu sou pobre e necessitado. Apressa-te, ó Deus, em me livrar. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não tardes. Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. O Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois que tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei num alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Salmo 103. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios.
É Ele quem perdoa todas as tuas iniquidades, quem sara todas as tuas enfermidades, quem redime a tua vida da destruição, quem te coroa de benignidade e de misericórdias, quem farta a tua boca de bens, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e julga a todos os oprimidos. Fez conhecidos os seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. Misericordioso e piedoso é o Senhor, longânimo e grande em benignidade. Não estará para sempre contendendo, nem para sempre se ira. Não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos retribuiu segundo as nossas iniquidades. Pois assim como o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece dos que o temem, porque ele conhece a nossa estrutura e sabe que somos pó. Os dias do homem são como a relva, como a flor do campo, assim ele floresce. Soprando nela o vento, desaparece, e o seu lugar já não a conhece. Mas a misericórdia do Senhor é desde a eternidade e até a eternidade sobre os que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos, sobre os que guardam a sua aliança, e os que se lembram dos seus mandamentos para os cumprir. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e o seu reino domina sobre tudo. Bendizei ao Senhor, vós, seus anjos, fortes em poder, que cumpris a sua palavra, obedecendo à voz da sua palavra. Bendizei ao Senhor, vós, todos os seus exércitos, os seus ministros, que fazeis a sua vontade. Bendizei ao Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Salmo 127. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. É em vão o vosso levantar cedo, o vosso repousar tarde, comer o pão de dores, pois assim dá ele aos seus amados, enquanto dormem. Eis que os filhos são herança do Senhor, e o fruto do ventre, o seu galardão. Como flechas na mão do valente, assim são os filhos da mocidade. Bem-aventurado o homem que enche deles a sua aljava. Não serão confundidos, mas falarão com os seus inimigos à porta. Salmo 4. Ouve-me quando eu clamo, ó Deus da minha justiça. Na angústia me deste largueza. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Filhos dos homens, até quando convertereis a minha glória em infâmia? Até quando amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, pois, que o Senhor separou para si aquele que é piedoso. O Senhor ouvirá quando eu clamar a ele. Perturbai-vos e não piqueis. Falai com o vosso coração sobre a vossa cama e calai-vos. Ofereceis sacrifícios de justiça e confiai no Senhor. Muitos dizem: quem nos mostrará o bem? Senhor, exalta sobre nós a luz do teu rosto. Puseste alegria no meu coração, mais do que no tempo em que se lhes multiplicaram o trigo e o vinho. Em paz também me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Salmo 14. Diz o nécio no seu coração: não há Deus. Eles se corromperam, e abominável se fizeram nas suas obras. Não há quem faça o bem. O Senhor olhou desde os céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento, que buscasse a Deus. Todos se extraviaram, juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem, não há nenhum sequer. Não têm entendimento todos os que praticam a iniquidade, que comem o meu povo como se comessem pão, e não invocam o Senhor. Ali se apavoraram de pavor, porque Deus está na geração dos justos. O conselho dos pobres é o Senhor, mas vós confundis o conselho dos pobres, porque o Senhor é o seu refúgio. Ó, quem dará de Sião a salvação de Israel? Quando o Senhor fizer voltar o cativo do seu povo, Jacó se alegrará e Israel se regozijará. Salmo 18. Eu te amarei, ó Senhor, força minha.
O Senhor é a minha rocha, a minha fortaleza e o meu libertador. O meu Deus, a minha fortaleza, em quem confio. O meu escudo e a força da minha salvação, a minha alta fortaleza. Invocarei o Senhor, que é digno de louvor, e serei salvo dos meus inimigos. Laços de morte me cercaram, e torrentes de impiedade me assolaram. Laços do inferno me cederam, e armadilhas de morte me surpreenderam. Na minha angústia invoquei o Senhor, e clamei ao meu Deus. Ele ouviu o meu clamor do seu templo, e o meu grito chegou perante ele, aos seus ouvidos. Então a terra se abalou e tremeu. Os fundamentos dos montes se moveram e se abalaram, porque ele se indignou. Subiu fumos da sua narina e da sua boca um fogo devorador. Ais dele saíram brasas ardentes. Inclinou os céus e desceu, e havia densas trevas debaixo de seus pés. E andou sobre um querubim e voou. Sim, voou sobre as asas do vento. Fez das trevas o seu esconderijo, a sua tenda ao redor de si. Escuridão de águas, espessas nuvens dos céus. Da resplandecência diante dele, as suas nuvens passaram, granizo e brasas de fogo. Trovejou também o Senhor nos céus, e o Altíssimo deu a sua voz. Granizo e brasas de fogo. Enviou as suas setas e os dispersou. Lançou muitos raios e os fez fugir. E então apareceram os leitos das águas, e os fundamentos do mundo foram descobertos pela tua repreensão. Ó Senhor, pelo sopro do teu furor. Enviou desde o alto e me tomou, tirou-me das muitas águas, livrou-me do meu inimigo forte e dos que me aborreciam, porque eram mais poderosos do que eu. Anteciparam-se no dia da minha calamidade, mas o Senhor foi o meu amparo, e me pôs num lugar espaçoso. Livrou-me, porque se agradou de mim. O Senhor me recompensou segundo a minha justiça, segundo a pureza das minhas mãos me retribuiu, porque guardei os caminhos do Senhor, e não fiz iniquidade contra o meu Deus. Porque todos os seus juízos estão diante de mim, e os seus estatutos não me abandonei. Eu também fui sincero para com ele, e guardei-me da minha iniquidade. Pelo que me recompensou o Senhor segundo a minha justiça, segundo a pureza das minhas mãos diante dos seus olhos. Com o misericordioso te mostrarás misericordioso, e com o homem íntegro te mostrarás íntegro. Com o puro te mostrarás puro, e com o perverso te mostrarás severo. Porque tu salvas o povo aflito, mas os olhos altivos abatê-los-ás. Pois tu acenderás a minha candeia. O Senhor, meu Deus, iluminará as minhas trevas. Porque contigo desbarato exércitos, e com o meu Deus salto muralhas. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é provada. Ele é um escudo para todos os que nele confiam. Pois quem é Deus, senão o Senhor? E quem é rochedo, senão o nosso Deus? O Deus que me cinge de força e aperfeiçoa o meu caminho, faz os meus pés como os das servas, e me põe sobre as minhas alturas. Ensina as minhas mãos para a guerra, de modo que os meus braços dobraram um arco de bronze. Também me deste o escudo da tua salvação, e a tua destra me susteve, e a tua mansidão me engrandeceu. Alargaste os meus passos debaixo de mim, e os meus pés não vacilaram. Persegui os meus inimigos, e os alcancei, e não voltei sem que os tivesse consumido. Eu os feri, de modo que não se puderam levantar. Caíram debaixo dos meus pés. Porque me cingiste de força para a peleja. Fizeste abaixo dos meus pés os que contra mim se levantaram. Fizeram os meus inimigos voltar atrás, e eu os destruí e os consumi. Clamaram, mas não houve quem os livrasse, ainda ao Senhor, mas ele não os respondeu. Então os esmiucei como o pó diante do vento, lançá-los-ei fora como a lama das ruas. Livraste-me das contendas do povo, povos me guardaste para a cabeça das nações. Um povo que eu não conhecia me servirá. Ao ouvir falar de mim, me obedecerão. Os filhos do estrangeiro se sujeitarão a mim. Os filhos do estrangeiro desmaiarão e sairão aterrados dos seus esconderijos. Viva o Senhor, e bendito seja o meu rochedo, e exaltado seja o Deus da minha salvação. Grande é Deus que me dá a vingança, e subjuga os povos debaixo de mim, que me livra dos meus inimigos. Sim, tu me exaltaste sobre os que se levantaram contra mim, livraste-me do homem violento. Pelo que eu te louvarei entre as nações, ó Senhor, e cantarei louvores ao teu nome.
Grande salvação dá ele ao seu rei, e faz misericórdia para com o seu ungido, para com Davi e a sua descendência, para sempre. Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Salmo 27. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Quando os malvados, meus adversários e meus inimigos, se chegaram contra mim para comerem as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Ainda que um exército me cercasse, o meu coração não temeria. Ainda que a guerra se levantasse contra mim, nele confiaria. Uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei, que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor e aprender no seu templo. Porque no dia da adversidade me esconderá no seu pavilhão. No oculto do seu tabernáculo me esconderá. Por-me-á sobre uma rocha. Também agora a minha cabeça será exaltada sobre os meus inimigos, que estão ao redor de mim. Por isso, oferecerei sacrifícios de júbilo no seu tabernáculo. Cantarei sim, cantarei louvores ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz quando clamo. Tem também piedade de mim e responde-me. Quando tu disseste, buscai o meu coração te disse a ti, o teu rosto, Senhor, buscarei. Não escondas de mim a tua face. Não rejeites ao teu servo com ira. Tu foste a minha ajuda. Não me deixes nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me recolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e guia-me pela vereda direita, por causa dos meus inimigos. Não me entregues à vontade dos meus adversários, pois se levantaram falsas testemunhas contra mim e os que respiram crueldade. Pereceria sem dúvida, se não cresce que veria a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera no Senhor, anima-te, e Ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor. Salmo 30. Exaltarei a ti, ó Senhor, porque tu me elevaste, e não fizeste os meus inimigos se alegrarem sobre mim. Senhor, meu Deus, clamei a ti, e tu me saraste. Senhor, fizeste a minha alma subir da sepultura, preservaste-me a vida, para que não fosse a cova. Cantai louvores ao Senhor, vós os seus santos, e dai graças ao seu santo nome. Porque a sua ira dura só um momento, no seu favor está a vida. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Na minha prosperidade eu disse, jamais serei abalado. Senhor, pelo teu favor, tu me firmaste como montanha forte. Tu escondeste o teu rosto e fiquei perturbado. A ti, Senhor, clamei e ao Senhor supliquei. Que proveito haverá no meu sangue quando descer a cova? Por acaso te louvará o pó? Anunciará a tua verdade? Ouve, Senhor, e tem misericórdia de mim. Senhor, sê o meu ajudador. Tornaste o meu pranto em festa, tiraste o meu saco e me cingiste de alegria, para que a minha alma te cante louvores e não se cale. Senhor meu Deus, eu te darei graças para todo o sempre. Salmo 34. Bendirei ao Senhor em todo o tempo, o seu louvor estará continuamente na minha boca. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandeci ao Senhor comigo e juntos exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor e ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Olharam para ele e foram iluminados, e os seus rostos não ficaram confundidos. Clamou este pobre e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor vós, os seus santos, pois não tem falta alguma àqueles que o temem. Os filhos dos leões necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam ao Senhor de nada têm falta.
Vinde, meninos, ouvi-me. Eu vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que deseja a vida, que quer largos dias para ver o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem enganosamente. Aparta-te do mal e faze o bem. Procura a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para desarraigar da terra a memória deles. Os justos clamam, e o Senhor os ouve, e os livra de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado, e salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Ele lhe guarda todos os seus ossos, nem sequer um deles se quebra. A malícia matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será condenado. Salmo 40. Esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor, e me tirou de um poço horrível, de um charco de lodo. Pôs os meus pés sobre uma rocha e firmou os meus passos, e pôs um cântico novo na minha boca, um hino ao nosso Deus. Muitos o verão, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança e que não respeita os soberbos, nem os que se desviam para a mentira. Muitas coisas maravilhosas fez o Senhor, que é digno de ser louvado. Ninguém pode compará-las contigo. Quisera anunciá-las e de falar delas, mas são mais do que se podem contar. Sacrifício e oferta não quiseste. Abriste os meus ouvidos. Não pediste holocaustos nem ofertas pelo pecado. Então disse eu: Eis aqui estou, no rolo do livro está escrito a meu respeito. De fazer a tua vontade, ó Deus meu, me agrada, e a tua lei está no fundo do meu coração. Preguei a justiça na grande congregação. Eis que não refreiei os meus lábios. Senhor, tu o sabes. Não escondi a tua justiça no meu coração. Declarei a tua fidelidade e a tua salvação. Não ocultei a tua misericórdia e a tua verdade na grande congregação. Tu, Senhor, não retires de mim as tuas misericórdias. Que a tua benignidade e a tua verdade me guardem sempre, porque males sem número me cercaram. As minhas iniquidades me atingiram, de modo que não posso ver. São mais do que os cabelos da minha cabeça, e o meu coração me falha. Agiliza-te, ó Senhor, em me livrar. Apressa-te, ó Senhor, em ajudar-me. Sejam envergonhados e confundidos, juntamente os que procuram a minha vida para a destruir. Voltem para trás e confundam-se os que me fazem mal. Sejam assolados pela vergonha os que me dizem: folguem e se alegrem em ti todos os que te buscam, e digam continuamente: engrandecido seja o Senhor, os que amam a tua salvação. Eu sou pobre e necessitado, mas o Senhor cuida de mim. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Ó Deus meu, não tardes. Salmo 46. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas do mar rugam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujos canais alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará, desde o romper da manhã. As nações se enfureceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz, a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde e contemplai as obras do Senhor, que desolações fez na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra. Quebra o arco, corta a lança e queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 51. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado, porque eu conheço as minhas transgressões, e o meu pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei, e fiz o que é mal perante os teus olhos, de maneira que serás justificado quando falares, e puro quando julgares.
Eis que em iniquidade fui formado, e em pecado me concebeu minha mãe. Eis que te agradei em verdade no íntimo, e no oculto me fazes conhecer a sabedoria. Purifica-me com hisopo, e ficarei limpo. Lava-me, e mais branco do que a neve serei. Faze-me ouvir júbilo e alegria, para que se regozijem os ossos que tu quebraste. Esconde o teu rosto dos meus pecados, e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim, ó Deus, um coração puro, e renova em mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença, e não retires de mim o teu Santo Espírito. Torna a dar-me a alegria da tua salvação, e sustém-me com um espírito voluntário. Ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e os pecadores se converterão a ti. Livra-me dos homicídios, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua cantará alto a tua justiça. Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca publicará o teu louvor. Pois não te agradas de sacrifícios, senão que eu os desse. Não te comprases com holocaustos. Os sacrifícios para Deus são o espírito quebrantado. Ao coração quebrantado e contrito, não desprezarás, ó Deus. Faze o bem a Sião, segundo a tua boa vontade, edifica os muros de Jerusalém. Então te agradarás dos sacrifícios de justiça, das ofertas e holocaustos. Então oferecerão novilhos sobre o teu altar. Salmo 70. Apressa-te, ó Deus, em me livrar. Acode, Senhor, em meu auxílio. Sejam envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Voltem atrás e sejam confundidos os que desejam o meu mal. Voltem imediatamente cobertos de vergonha os que dizem: alegrem-se e se regozijem em ti todos os que te buscam, e digam continuamente: engrandecido seja o Senhor, os que amam a tua salvação. Eu sou pobre e necessitado. Apressa-te, ó Deus, em me livrar. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não tardes. Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. O Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois que tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei num alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Salmo 103. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. É Ele quem perdoa todas as tuas iniquidades, quem sara todas as tuas enfermidades, quem redime a tua vida da destruição, quem te coroa de benignidade e de misericórdias, quem farta a tua boca de bens, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e julga a todos os oprimidos. Fez conhecidos os seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. Misericordioso e piedoso é o Senhor, longânimo e grande em benignidade. Não estará para sempre contendendo, nem para sempre se ira. Não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos retribuiu segundo as nossas iniquidades. Pois assim como o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece dos que o temem,
porque Ele conhece a nossa estrutura e sabe que somos pó. Os dias do homem são como a relva, como a flor do campo, assim ele floresce. Soprando nela o vento, desaparece, e o seu lugar já não a conhece. Mas a misericórdia do Senhor é desde a eternidade e até a eternidade sobre os que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos, sobre os que guardam a sua aliança, e os que se lembram dos seus mandamentos para os cumprir. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e o seu reino domina sobre tudo. Bendizei ao Senhor, vós, seus anjos, fortes em poder, que cumpris a sua palavra, obedecendo à voz da sua palavra. Bendizei ao Senhor, vós, todos os seus exércitos, os seus ministros, que fazeis a sua vontade. Bendizei ao Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Salmo 127. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. É em vão o vosso levantar cedo, o vosso repousar tarde, comer o pão de dores, pois assim dá ele aos seus amados, enquanto dormem. Eis que os filhos são herança do Senhor, e o fruto do ventre, o seu galardão. Como flechas na mão do valente, assim são os filhos da mocidade. Bem-aventurado o homem que enche deles a sua aljava. Não serão confundidos, mas falarão com os seus inimigos à porta.